arranquei bem, foi logo uma boa vantagem para mim. O segundo lugar, o rapaz que vinha em segundo, está a andar muito bem. Correu bem, consegui gerir, diminui um bocadinho o ritmo ali a meio da manga, depois voltei a aumentar um bocadinho o ritmo e consegui-me safar no final. Quero agradecer a todos os meus patrocinadores, ao pessoal que se loca aqui comigo para me apoiar e é isso.